Fala aí galera, beleza? Seja bem-vindo ao canal Rodrigo X Game. E a produtora do Hitman, para quem conhece o jogo do Hitman, está desenvolvendo o jogo do 007. Eu não curto muito o Hitman, nem dos antigos, eu não gosto. Mas estou na torcida aí por esse novo game do 007. Gosto bastante do jogo. E o 007 não teve muitos jogos bons, esses atuais aí que saiu. Mas o clássico mesmo foi o 64, que é o mais top mesmo. Espero que esse game seja bom aí. Estou na torcida aí por esse novo game do 007, que deu origem a vários jogos de tiro. Um abraço, tudo de bom para vocês.